Fala galera, tudo beleza com vocês? Pois bem, nesse clima aqui de noite, né? Estamos aqui no canal Repetentes com um game que um amigo nosso aqui indicou pra gente. Um game do Cartoon Network. O link pra download não, né? Pra você jogar vai estar na descrição desse vídeo. Eu meio que passei toda a parte inicial aqui desse negócio. É um game que vale realmente a pena jogar, dá pra perder um tempão. E eu sei que tem pra celular, então provavelmente vou baixar pro meu celular caso dê certo, caso eu consiga ter um celular que jogue, que rode isso aqui, tá? Então, vou mostrar basicamente como é que funciona o game pra vocês. Ocorreu o seguinte, o Jake foi preso, foi capturado, tá? Algumas coisas aqui não estão disponíveis ainda por datas, né? No caso aqui já tá, porque nós já estamos no dia 30 do 8, ou seja, ontem, né? Eu fui passando, e a gente vai passando, tentando chegar aqui ao lugar onde o Jake tá preso, pra liberar ele. Bom, como é que funciona? Esse é o seu personagem. Essa é sua vida. Essa é sua defesa. Seu escudo, né? Sua defesa. Seu ataque e o crítico, que serve como bloqueio também. Bom, o bigode aqui vocês podem ver que ele está com 600 e 600 de vida, de defesa. Ótimo bigode. Barba masculina, aliás, né? Máscula, no caso. Cara do fim, chama assim. Aqui eu ainda não upei tudo o ataque, mas a look, que é o look, né? Sorte. Tá quinhentão. Tá top. A minha espada não é das mais poderosas, mas eu quis deixar ela assim por causa de usar o elemental fogo. Que é só você pegar aqui, ó. Vamos supor, eu tenho essa espada aqui, coloco ela aqui, coloco aqui. E dou misturar, ela vai ficar com fogo, tá? Aí vai ser boa com o elemento fogo. Não vou misturar aqui porque eu tô tentando ganhar um gelo pra fazer um elemental de água. Vamos para uma aventura pra vocês verem como que funciona a batalha. Aqui eu já tô bem forte, certo? Inimigos de fogo normais. O inimigo normal e agora o inimigo de gelo. O de gelo a gente é mais forte, né? Então, se por acaso o seu inimigo for de fogo, não utilize escudos de gelo. Aliás, meu escudo é de fogo, mas é bem fraquinho. Bom, aí quando vocês pegam os itens, existe como se fazer uma mistura, né? Aqui é a mistura de vida. Deixa eu ver quando que eu posso usar o que aqui. Bom, tá tudo no máximo praticamente. Se eu usar duas armas, uma vai meio que substituir a outra. Então, armas eu não posso usar. Aqui a vida tá no máximo. Tá, tô precisando de defesa, cara. Bom, vamos guardar isso aqui, então. Vamos fazer assim. Esse é o principal, esse é o que vai ser misturado. Uma vida de 340. E aqui principal e o que vai ser misturado. Assim, eu posso pôr aqui na poção veneno, que tiraria a vida, né? Só que aí se eu coloco esse aqui, a mistura resulta em algo que aumenta a vida e aumenta o escudo, que é muito bom. Se eu der aqui play, vou jogar de novo, tá? Vou estar upando meu personagem, enfim. Se eu clicar aqui, eu posso escolher no mapa. Eu vou jogar a aventura final desse mapa. É bem punk passar essa aqui, cara. É o chefão final. Vou tentar libertar o Jake. Era mais difícil quando eu passei a primeira vez. Não vou precisar fazer nada. Crítico.
Ah, dá umas coisas bacanas, cara. Pode baixar tudo. 450. É. Vamos usar. Quatrocentos e cinquenta agora. Esse aqui. Play. Bom, então a gente salvou o Jake. Mas não tem pra onde a gente ir, porque praticamente o nosso jogo acabou lá. Novo jogo continuar. Próximo em 9/1 de 2015. Mas um jogo que vale a pena vocês jogarem. Realmente vale a pena. Eu não sei se dá pra salvar, eu não tenho conta nem nada aqui. Certo? Mas eu gostei. É, eu queria ensinar vocês a fazer um elemental, mas eu acho que não vai dar. Então, deste jogo, Hora de Aventura do Cartoon Network, vale a pena ou não vale a pena jogar? Vale a pena jogar. Vale muito a pena jogar, galera. Repetentes à prova. Então é isso, galera. O vídeo de hoje fica por aqui. Espero que vocês tenham gostado. 1 hora da manhã gravando, cara. Um grande abraço a todos vocês. Meu muito obrigado. Valeu, falou e até mais um Games para Jogar aqui no meu, no seu, no nosso canal Repetentes. E não se esqueça de dar uma passada no canal do nosso amigo que indicou esse jogo aqui embaixo e deixar o seu like e se inscrever lá, beleza? Valeu!